finalizar. Então, pra finalizar aqui, esse personagem aqui representa os haters do canal, tá vendo? Olha o medo que vocês colocam em mim. Bichinho aqui, ó. Aqui é os haters do meu canal. É com isso aí que vocês querem ir? Me assustar? É com isso aqui? Tá bom. De like e vaza.